Você precisa se apresentar para os seus novos colegas de turma. Ako! Ah! Ok. É pra me apresentar? Meu nome é Ako Kagari. Sou uma bruxinha aprendiz muito especial. E eu vim aqui pra essa escola de magia e bruxaria, pois foi aqui que minha grande inspiração e a maior bruxa de todos os tempos, Shiny Shariar, estudou. Ai, eu quero ser igualzinha a ela. E quem sabe até voar numa vassoura, fazer mágicas. Ai, eu juro que se eu for um tiquinho assim igual a ela, eu vou ser muito, mas muito feliz. Ai, não acredito que eu sou tão desastrada. Muito diferente dela, eu não sei voar, não sei nem fazer mágica. Ai, eu lembro do dia que eu me transformei num coelho e aquele lindo do... Ako, querida, já acabamos por aqui. Ai, desculpinha. Mas foi um prazer falar com vocês, amigos. Tchauzinho. Muito obrigada, Lua. E assim a gente finaliza o nosso